a capital de Luansk, a região ainda controlada pela Ucrânia, é um alvo constante da artilharia russa e corre o risco de ser completamente cercada. A cidade é um ponto estratégico para os dois lados. De acordo com o governador regional, nos ataques desta quarta-feira foram mortos pelo menos seis civis. As tropas russas fizeram pequenos ganhos, mas voltaram atrás em Bakhmut e Pasika. Nas duas cidades, deixaram o rastro de destruição. O Ministério da Defesa ucraniano acusa a Rússia de aplicar táticas de terra queimada e diz que Moscou está a ter perdas pesadas. Do lado russo, há informação de um posto de comando e vários veículos blindados ucranianos destruídos. O líder tcheceno Ramzan Kadyrov, divulgou imagens que mostram as suas tropas a entrar e a sair de casas em Luansk, que pouco depois ficou em chamas. Moscou nega as acusações de táticas de terra queimada e censura o Ocidente por dar armas aos ucranianos. A porta-voz do Kremlin disse que esta ajuda não favorece as conversações de paz. Nesta quarta-feira, a televisão russa divulgou imagens do interior da fábrica Azovstal, em Mariupol, onde cerca de 2 mil combatentes ucranianos resistiram a um cerco de mais de dois meses e acabaram por se render ao inimigo.